Bom dia a todos e a todas. Estamos ao vivo na TV Alerje. Damos início à reunião da Comissão de Constituição e Justiça. Nos termos do artigo 6º do ato da mesa diretora número 651/2020, combinado com o parágrafo 2º do artigo 43 do regimento interno, convoco os senhores deputados, membros efetivos e suplentes da Comissão de Constituição e Justiça para a terceira reunião extraordinária remota, a ser realizada no dia 14 de abril de 2021, às 10 horas, através da votação eletrônica, com a seguinte ordem do dia. O primeiro item da pauta, antes, porém, uma questão de ordem, alguém saudar aqui os deputados Luiz Paulo, Mônica Francisco, deputado Valdec Carneiro, Carlos Mink, Rodrigo Amorim, salvo engano, o deputado Max também já estava logado. E o deputado Chico Machado justificou a ausência, infelizmente não vai poder participar, está com problema de família, inclusive um sobrinho ou primo hospitalizado com um estado bem crítico de Covid e não vai poder participar, mas autorizou a presidência a leitura, como nós fazemos a leitura dos pareceres já assinados por ele, e caso haja divergência, como também já combinado, nós retiraremos de pauta. Então, alguém que fazer, algum deputado quer fazer uso da palavra? Uma questão de podemos seguir. Deputado Valdec. É só para esclarecer que, em alguns momentos, eu vou ficar participando de uma outra reunião, também virtual, da Comissão Especial da Indústria Naval, que hoje tem uma agenda com o secretário de Fazenda e o secretário de Desenvolvimento Econômico. Então, só para justificar aos colegas e ao presidente, que em alguns momentos da reunião eu terei que usar o princípio da ubiquidade digital. Então, só para esclarecer. E também, uma reflexão que eu queria compartilhar com os companheiros da CCJ, com os membros. Nós estamos com uma pauta com mais de 70 itens e as nossas reuniões agora estão durando apenas uma hora, não é isso? Não é de 10 às 11? É por enquanto. Semana que vem, se o plenário voltar no horário normal, dependendo da posição do presidente, nós voltaremos em duas horas. Aí começa às 11 até 1. Tá bom, então tá certo. Porque em uma reunião de uma hora só, a gente não consegue ver uma pauta de 70 itens. Muito então, difícil. Muito perfeitamente. Difícil. Só isso. Obrigado. Adelante, só presidente. Vamos lá. Então, primeiro item da pauta. Projeto de lei 2906/2020, autoria do deputado Léo Vieira. O parecer... O relator é o presidente. Parecer sugerido no plenário era uma anexação ao PL 1001 de 2019, da deputada enfermeira Regiane Lucinti e a Ju. Para, em discussão. Para discutir, presidente. Deputado Mink, para discutir. Ocorre que o PL 1001 de 2019, as autoras pediram arquivamento definitivo da proposta. Definitivo, foi pedido. O que faz com que o PL tenha que continuar tramitando. Né? Eu tenho até um parecer sobre esse PL, porque ele propõe algo 6 meses depois, mas é uma lei de 2019, tem 2 anos atrás. Mas tudo bem, mas o que a gente está discutindo agora é anexação. Não se pode anexar porque as autoras pediram o arquivamento definitivo do PL. Portanto, você não pode anexar um PL que foi pedido o arquivamento definitivo pelas autoras. Estou recebendo uma informação aqui da assessoria que, na verdade, há um outro projeto. Então, pediram, mas não foi para arquivo ainda, não assinaram. Pediram, mas não foi arquivo. Então, vou retirar de pauta, volta semana que vem para para melhor análise, Mink. Tá bom. Pediram, mas não assinaram. Verificamos na mesa. Então, foi feito um pedido de arquivamento, mas não necessariamente ele foi arquivo. Então, eu vou consultar os autores. Retirar de pauta número 1. Pela ordem, presidente. Deputado depois, Rodrigo. Não agora, para não atrapalhar o andamento, mas depois pedi ao deputado Mink para explicar sobre esse projeto aí, que obviamente ele entende pelo menos mais do que eu do assunto. Então, depois, Mink, se puder depois me explicar. Claro, aqui, com certeza, com o maior prazer, Amorim. Complementa o teu projeto então, original. É isso, exatamente. Ele altera um projeto do Carlos Mink. Eu vou só pedir. Um projeto, não, uma lei. Uma lei. Como o projeto já foi alterado, como o projeto foi retirado de pauta, volta em discussão semana que vem, e o Mink tem a oportunidade, na discussão do projeto, fazer o um encaminhamento.
Perfeito. Rodrigo, agradeço aqui a tua sugestão e com prazer darei a explicação. Um projeto retirado de pauta, item 2 da pauta. Projeto de lei 3107-2020, autoria do deputado Brazão. Deputado Brazão, o parecer é pela constitucionalidade com emendas concluído por substitutivo. Em discussão. Em discussão. Em votação. Aprovado. Terceiro da pauta. Projeto de lei 3218-2020, autoria da deputada Franciane Mota. O parecer foi sugerido em plenário, foi uma anexação ao projeto de lei 3012-2020. Ok. Na verdade... Presidente. Deputado Valdeque levantou uma questão. É porque, na verdade, o que nós pesquisamos aqui, tem que checar se procede, que o projeto, o PL 1403 de 2016, é um PL que determina a cobrança fracionada dos estabelecimentos particulares, ele recebeu na CCJ um parecer pela inconstitucionalidade em 2016. Salvo engano, o relator era o deputado Luiz Paulo. Então, assim, checar se faz sentido isso, porque é um projeto de idêntico teor. Então, valeria a pena dar uma conferida. Porque eu repito aqui, é o PL 1403 de 2016, que teria que recebeu parecer pela inconstitucionalidade da CCJ. Luiz Paulo quer esclarecer. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo, com a palavra. Gostaria de sugerir que o parecer fosse pela prejudicabilidade, tendo em vista que existe a lei 5862 de 2011. Esta lei foi declarada inconstitucional. Eu me lembro que era a lei até do deputado Gilberto Palmade. Se ela foi declarada inconstitucional e ela guarda similaridade com essa proposta, será que a anexação é o melhor voto? É uma sugestão. Tem razão. Eu tenho que o deputado colocou lá anteriormente, já houve um outro projeto. Porque esse tema de cobrança, fracionamento, gratuidade de estacionamento... É tudo inconstitucional. Temas recorrentes. E o TJ já se pronunciou sobre essa matéria. Está certo, Luiz Paulo. Então, em votação, eu quero votar. Luiz Paulo tem razão. Luiz Paulo tem razão. Pode botar o bonequinho. Por isso que o PL, em 2016, recebeu parecer pela inconstitucionalidade, exatamente por essa lei de 2011 que já tinha sido declarada inconstitucional. Eu até acho que, nesse caso, o deputado Luiz Paulo tem razão, mas acho que, nesse caso específico, o voto até poderia ser direto pela inconstitucionalidade. Mas como o deputado Luiz Paulo faz a questão de ordem de que há uma lei que já foi considerada inconstitucional pelo TJ em maio de 2016, o projeto está prejudicado. Então, eu altero o voto, o parecer pela prejudicabilidade. Em discussão, em votação, aprovado. Quatro da pauta. Projeto de lei 3477-2020, autoria do deputado Carlos Mink, Dani Monteiro, Mata Rocha e Mônica Francisco. O parecer, eu solicitei ao presidente a remissão do projeto para a CCJ, deputado Mink, porque há uma sugestão em plenário pela anexação ao PL 2599 de 2017. Eu quero colocar em discussão. Eu acho que eu vou falar em seu nome também, porque nós somos coautores. Na verdade, eu vou pedir a retirada de pauta por uma sessão, ou vistas, que é a mesma coisa, para conversar com a deputada. Vistas, melhormente. Isso. Retirar. Vista. Mas eu vou já, em um segundo, para não atrapalhar a reunião, vou explicar por quê. Nessa audiência pública, quem propôs esse projeto foi a deputada Marta Rocha. Ela estava presente. Nós todos viramos coautores e a audiência pública achou ótimo. E resulta que a própria Marta Rocha, que propôs o projeto e é coautora, ela tinha realmente um anterior de igual teor. Então, eu vou conversar com a Marta Rocha
para ela retirar o projeto anterior, okay, já que esse foi proposto por ela na reunião e ela é coautora. E aí esse pode prosperar com mais legitimidade da audiência. Tenho certeza que a Mônica concorda comigo. Contempladíssima, contempladíssima. Obrigada, okay, amiga. Então, então, retirar de pauta, na verdade, pedido de vista, deputado Carlos Mink, volta em uma sessão. Me ajuda, ô Mônica, me ajuda a conversar com a Marta Rocha, que ela vai... Ajuda, pode deixar. Não teria sentido ela propor para uma audiência um projeto que ela já tinha um igual. Ela deve ter esquecido. Vamos lá, vamos em frente. Segundo da pauta, a discussão dos pareceres sobre as emendas de plenário, relatoria do deputado Márcio Pacheco, 5 da pauta. Emendas de plenário, projeto de lei 649/2019, de autoria do deputado André Siciliano. O parecer é favorável às emendas 3, 4, 5, contrário às emendas 1 e 2. Em discussão. Presidente. Deputado Luiz Paulo. O relator é Vossa Excelência, né? Isso, exatamente. Salvo o erro de memória, eu só estou passando aqui, o projeto tem 5 emendas. 5 emendas. E o senhor está acatando 3 e contrário a 1 e a 2. Eu não queria trazer polêmica, mas só para pedir uma reflexão a Vossa Excelência, se no artigo 23 e 36 do projeto que a gente colocou, existe a palavra doação. E as doações ao Fundo Estadual de Cultura não podem, são vedadas às empresas públicas que queiram patrocinar evento. Então, eu acho que talvez a palavra doações pudesse não entrar. Não é uma questão fechada, porque... Eu aprovaria seu parecer e o senhor pedisse à sua assessoria técnica se a palavra doação que está prevista lá na modificativa 1 e modificativa 2, elas não tivessem ser revista no sentido de retirar o termo doação e se manter só a palavra transparência. Mas aceitar a emenda 1 e 2, é isso? Transferência. Pois, retirar a palavra doação, mas manter a palavra transparência para manter a coerência das emendas com o destino. As públicas não podem fazer doação por fundo. Mas pede para o pessoal aprofundar isso, né? Só para ficar tudo certinho, sem problema. Mas, Luiz Paulo, na tua 1, você tem a expressão doação também. Lê aí a 1. Sim que tem, mas eu estou dizendo que a minha própria emenda... Ah, você está sugerindo modificar a própria emenda sua. A doação, estou fazendo análise crítica da minha própria... Entendi, entendi agora, entendi. Que, no fundo, está rejeitada pelo Márcio Pacheco, não tem problema. Mas eu não sei se essa palavra acabou ficando em algum outro dispositivo. Por isso, sim. Acatando o parecer dele, não estou discordando. Entendi. Só pedindo para uma revisão. O Luiz Paulo está pedindo uma revisão. Entendi. Então, mantenho o parecer. Mantenho o parecer, rejeitando as duas emendas, por favor, e fazendo uma revisão, retirando a palavra doação, se assim. Perfeito. Converno o texto. Perfeito. Aprovado. Okay? Em discussão, em votação... Aprovado com a sugestão proposta pelo deputado Luiz Paulo. 6 da pauta. Relator deputado Carlos Mink. Emendas de plenário ao projeto de lei 345/2011, autoria do deputado Paulo Ramos. O parecer é favorável às emendas. Em discussão. Em votação. Aprovado. 7. Emendas de plenário, projeto de lei 2476/2013, autoria do deputado Bebeto. O parecer é favorável à emenda.
em discussão, em votação, aprovado. 8. Emendas de plenário ao projeto de lei 300 de 2015, autoria do deputado Paulo Ramos, o parecer é favorável à emenda. Em discussão, em votação, aprovado. Relator, deputado Chico Machado, 9 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei 1664 de 2012, deputado Márcio Pacheco, o parecer é contrário às emendas. Eu quero divergir do meu colega Chico Machado, vou retirar de pauta, porque eu tenho parecer divergente. Retirado de pauta, volta na próxima sessão. 10 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei 1354-2016, autoria do deputado Dionísio Lins e Valdeque Carneiro, parecer é favorável à emenda 1, contrário à emenda 2. Em discussão, em votação... Tem um voto divergente. Deputado, né? Voto divergente, deputado Rodrigo Amorim, para discutir. Senhor presidente, eu tenho um voto divergente que é favorável com subemenda à emenda 2 e contrário à emenda 1. Ou seja, eu acato aqui a emenda modificativa do deputado Chicão no meu voto, mas sou contrário à emenda 1. Acho muito valorosa, sem dúvida nenhuma, a ideia, e tenho atuado muito nesse sentido de inclusão, e obviamente reconheço, a gente tem na pauta aqui hoje o reconhecimento do dia do intérprete de Libras, em uma saudação, em uma homenagem a todo esse conjunto de pessoas que têm a deficiência da surdez, mas a gente tem que pensar no seguinte, num momento de extrema importância, óbvio, a inclusão dos surdos, mas o momento da pandemia agravou drasticamente a situação dos cinemas que estão fechando. Na verdade, se discute abertamente o fim das salas de cinema, a perda eventual de empregos, e estabelecer mais essa obrigação poderia ter o condão de burocratizar ainda mais e encarecer um serviço que está prestes a se extinguir devido à crise do setor produtivo, à paralisação dos setores econômicos. Então, certamente será, como todo setor de entretenimento, o último setor a voltar da crise. E, dessa forma, a manutenção da emenda modificativa número 2, ela acaba levando em consideração o que está disposto na lei, mas não amplia tanto, de modo a causar tanto impacto na atividade econômica. Ela estabelece ali um critério, reconhecendo a importância da lei, mas também sendo um meio termo a não ter que adequar toda a produção apresentada no cinema, ou pelo menos reduzir o número de sessões. Então, a emenda modificativa número 2, de autoria do deputado Chicão, é, ao meu ver, a mais equânime ali, que consegue equilibrar nem tanto para um lado, nem tanto para o outro. Então, obviamente, estou 100% aberto à discussão, mas apresento um voto contrário nesse sentido, senhor presidente. Ou seja, favorável... Voto divergente. Isso, divergente. Eu vou encerrar a discussão. Deputado Valdeque, sem prejuízo da sua fala, eu vou encerrar a discussão, porque o deputado... Há acordo de que o deputado... De que quando há divergência, a gente tira de pauta. O relator não está presente. Queria ponderar um pouco. Ah, quer ponderar, então, ok. Para ver se então, o deputado Valdeque para falar. É porque, na verdade, esse projeto não é para tempos de pandemia. Não é? Além disso, nós sabemos que o problema que vem afetando há anos as salas de cinema do Brasil tem a ver com outras questões. Tem a ver com a exibição de filmes, né? em canais de TV fechada, anteriormente o próprio videocassete. Enfim, não tem nada a ver com a inclusão de pessoas surdas nesse mundo. Tem até orientação da Ancine nesse sentido. Aliás, a emenda número 1 é boa, porque traz, inclusive, a orientação da Agência Nacional do Cinema nesse sentido. Então, assim, embora as preocupações, a preocupação com o setor do ponto de vista econômico seja válida e necessária, o projeto não é para os tempos de pandemia. Não é? Assim, em tempo de pandemia podem ser adotadas situações até excepcionais. Mas o projeto é para tempos normais. Presidente, para discutir. Eu queria fazer essa ponderação, senhor presidente. Não há discussão. Não, mas eu tenho uma questão de ordem. Só um momento, Rodrigo Morim, só um momento. Deputado Valdeque, com a palavra. Eu só estava ponderando que o projeto é, sobretudo, sobre a pauta da inclusão da pessoa surda. Né?
esse elemento que ele introduz, né, não é o elemento definidor da situação da sala de cinema, que vem enfrentando problemas há muito tempo por outras razões. Por outras razões. E em tempos excepcionais, como esses tempos dramáticos que a gente está vivendo, é possível adotar situações excepcionais, mas esse projeto não é para tempos de pandemia, epidemia, endemia. É para tempos comuns. Então, eu queria fazer essa ponderação, porque o projeto é importante e foi construído com a comunidade surda do Rio de Janeiro. Questão de ordem, deputado Mink, depois Rodrigo Amorim. Deputado Mink. A minha questão de ordem, presidente, ecoespiritual, é a seguinte. Eu propus algum tempo atrás, e a CCJ aprovou, que a ausência do relator não era a razão para não discutir a questão, mesmo que houvesse voto divergente. Havia antes essa interpretação. Eu trouxe à CCJ essa questão e, com o vosso apoio, a CCJ deliberou que a ausência do relator não era a razão para não se discutir um voto divergente. E, já aproveitando o ensejo, caso Vossa Excelência acate essa minha questão, eu quero dizer, Rodrigo Amorim, que eu sou sensível à sua questão, ouvi o Valdec, quem sabe uma subemenda não resolveria a questão, colocando que isso seria para após a pandemia. Eu tenho outra sugestão, deputado Mink. Posso então, falar, deputado disso, presidente? Um deputado Rodrigo Amorim, depois eu vou deliberar a questão de ordem, deputado Carlos Mink. Tá, ok. Eu não consigo facilitar. Depois, deputado Luiz Paulo. Tá, na verdade, é o seguinte, o deputado Mink tem razão, o deputado Valdec tem razão. A lei proposta, ela não é uma lei dessa leva de leis que fizemos em torno da pandemia. Eu trouxe um elemento aqui, obviamente, considerando o momento econômico e pandêmico que a gente está vivendo. Agora, é justo, e eu tenho tido esse critério, de, na CCJ, não adentrar nas questões de mérito. Então, se eu tenho alguma divergência quanto ao mérito do projeto, eu não vou criar obstáculos agora na CCJ, deputado Valdec, de modo ao projeto poder ir a plenário. Então, presidente, eu, em prol aí da celeridade e da fidelidade do deputado Valdec, que é sempre um deputado muito acessível e sempre aberto à discussão, eu proponho a Vossa Excelência que, então, apenas deixe consignado o meu voto divergente, e a gente enfrente a questão de modo a poder levá-lo a plenário, presidente, sem fazer uma alteração drástica no texto. Ok. Deputado Luiz Paulo quer fazer uso da palavra? Está consignado a vossa divergência. Deputado Luiz Paulo quer falar? Sim, eu queria falar se a gente vai decidir. Se vai decidir, eu ia propor, que eu acho que resolve tudo, é um pouco na linha do Mink. É acatar, como foi proposto, a emenda número 1, e depois botar uma vírgula, né, que se aplicará o dispositivo somente quando terminar a pandemia. É só reforçar isso e acabou, está resolvido. Ok. Primeiro, o deputado Lisboa tem razão. Segundo, eu quero acolher e colocar as minhas escusas aqui. Mais uma vez, como nós decidimos isso na legislatura passada, vou colocar a questão de ordem, deputado Mink, novamente em votação. Na ausência do relator, colocamos em votação? Na ausência do relator, colocamos em votação. Se houver divergência, vota-se? Qual é a resposta? Favorável. Favorável. Paulo. Deputado, favorável. Nossa paixão. Eu já votei favorável anteriormente à sua propositura de não votar se houver divergência. Mas, pensando bem, imagine, um deputado não se licencia, ele é o relator, mas está com Covid, como aconteceu muito. Aí ele tem que faltar uma série de sessões. Aí os deputados autores do projeto ficam prejudicados porque não tem o parecer da CCJ. E aí acabam apelando para que seja colocado em pauta seu parecer. Aí no plenário, parecer oral, aquela CCJ acaba votando de qualquer forma. Então, eu acho que, para celeridade, vamos manter. Deveria votar. Okay, presidente, então... eu
me permito ter um voto divergente. Acho que é fundamental a importância do relator presente. Entendo as circunstâncias do deputado Luiz Paulo, mas considero que é fundamental o relator presente. É, no caso em concreto agora, do item 19 da pauta, se for o caso, em homenagem ao nosso querido deputado Valdec, eu até retiro o voto divergente. Mas acho que é importante a gente manter essa regra aprovada e deliberada anteriormente de ter o relator presente, senhor presidente. Acho que é importante. Nós vamos fazer um intermediário. Só um minuto. Mas, Rodrigo, só para esclarecer, a regra anterior não é essa que você está dizendo. A regra anterior era votar mesmo sem o relator presente. Só um minuto. Nós vamos fazer o seguinte. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra. É, o presidente, a presidência, vai, caso o relator precise se ausentar, ele vai colocar no grupo ou por ofício, como era feito antigamente, porque os relatores assinavam o seu parecer, autorizando que seja votado. Ou ele, de ofício, retira o projeto de pauta antecipadamente. Ele vai ter que informar. Então, por exemplo, se o relator disser, olha, eu não vou na reunião amanhã, informo que os projetos tais, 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 tais e tais, se peço à presidência que sejam retirados de pauta pelo relator. Caso haja divergência. Veja bem. Não. Antecipadamente, o relator que faltar à reunião da CCJ pode encaminhar para o grupo da CCJ dizendo o seguinte: eu tenho relatórios, todos nós sabemos os nossos relatórios. Então, eu não poderei participar da reunião amanhã. Peço que retire da pauta os projetos, os itens tais, tais, tais e tais. Acabou. Ok. Ele também, ao contrário, dirá o seguinte: não participarei da reunião amanhã. Estão autorizados as votações dos pareceres. Ele simplesmente afirma que podem ser votados. Ou seja, se houver divergência, ele tem ciência e consciência de que serão votados mesmo assim. Ok? Ok. É só isso. Eu só queria dar mais uma sugestão para ficar claro. Tem uma terceira hipótese. Eu apoio integralmente sua proposta, que o relator pode pedir para tirar o projeto de pauta a qualquer momento, principalmente se ele faltar. Mas pode ter o caso dele não se pronunciar. Nem tirar, pedir para retirar. Se não se pronunciar, fica na pauta e vota. Fica na pauta e acabou. Tá bom. Ok, aprovado. Se não se pronunciar, vem para a pauta. Veio, por exemplo, o deputado Chico Machado, o deputado Molim fez essa gentileza de retirar. Mas ontem o deputado Chico Machado me ligou dizendo: pode votar meus projetos. Se ele assim tivesse feito no grupo, o voto do deputado Rodrigo Amorim teria valido. Porque ele teria dado autorização para votar. A unanimidade. Ok? Ok. Então, já temos aí o nosso encaminhamento. Próximo da pauta, 11. Deputado Márcio Pacheco, deputado Valdec. Como ficou esse item? O 10 mantém o voto original com a proposta do deputado Luiz Paulo, com aquela uma subemenda de texto. Eu quero agradecer ao deputado Rodrigo Amorim e dizer que até o plenário nós podemos conversar e tentar produzir um texto em comum para emendarmos juntos, se for o caso, com a sua ideia. Então ficou favorável a emenda 1 com subemenda, porque está uma adequação de texto do deputado Luiz Paulo, contrário à emenda 2. Sim, não, eu agradeço. Então, não é o voto original. Eu estou dando voto no lugar do deputado Rodrigo, do deputado Chico Machado, voto do presidente. Então, favorável à emenda 1, com subemenda, contrário à emenda 2. Perfeito. Conforme a sugestão do deputado Luiz Paulo. 11. Sublegenda, enfim. Acho que está bom assim, não está, deputado Valdec? Consegue ouvir. Agradeço e estou aberto a aprimoramentos enquanto o projeto não chega ao plenário. Estou aberto a aprimoramentos. Okay. 11 da pauta. Vamos avançar? 11 da pauta. Então, o relator original, deputado Márcio Pacheco, presidente. 11 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei 2070 de 2016, autoria da deputada Marta Rocha. O parecer é favorável às emendas 1 e 2. Em discussão, em votação, aprovado. 12 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei 2262-2016, autoria do deputado Rosenberg Reis. O parecer é contrário às emendas 1, 2 e 3.
Por que, hein, senhor presidente? São tão ruins assim? Parecer, é seu ou é do Chico? É do Chico, deputado Chico. Então, senhor presidente, sou por favor. Divergente. Tira de pauta, porque eu vou abrir. Vou retirar de pauta. Vou tirar de pau. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, presidente. Deputado Rodrigo Marinho. O deputado Chico Machado não autorizou que votássemos mesmo na ausência dele? Não por ofício. Ele falou comigo. Não fez isso no grupo. A regra nova vale para a próxima. Porque aí, ou seja, cada relator tem que explicitar por que não veio no grupo e autorizar ou não a votação no grupo. Para que não haja dúvidas do procedimento. Perfeito. Então, hoje porque não está valendo. Então, hoje, tá retirado de pauta 12. Porque eu tinha um voto em divergência também, que era no sentido de reconhecer, de dar parecer favorável a todas as emendas do deputado Luiz Paulo. O projeto original é perigosíssimo, um estapafúrdio, ao meu ver. E as emendas do deputado Luiz Paulo corrigem o projeto. Então, já que vai tirar de pauta, a gente discute na próxima. Vou retirar de pauta, lembrando, se caso qualquer relator precise se ausentar, deverá informar no grupo da CCJ e dizer quais projetos devem ser retirados ou se está autorizando a votação dos mesmos. Autorizando no a votação caso de omissão, dos... se vota. Autorizando, vota-se. E, no caso de omissão, vota-se. Ok? Perfeito. Então, vamos avançar. É isso. 13. Emendas de plenário ao projeto de lei 3378/2017, autoria do deputado Dr. Julianelli, o parecer é favorável às emendas. Em discussão, em votação, aprovado. Relator deputado Rodrigo Amorim, 14 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei 402/2015, autoria do deputado Renato Cozzolino, o parecer é favorável às emendas 4, 5, 6 e 7. Favorável com subemendas de emendas 2, 3 e 4, contrárias demais emendas. Em discussão. Em votação. Eu queria pedir vistas nesse projeto. Esse projeto eu vou pedir vistas. Então, ok? Estou pedindo vistas no projeto no 14. 15, deputado Rosenberg Reis, relator. Emenda 15, emendas de plenário ao projeto de lei 269/2011, autoria do deputado Luiz Paulo. O parecer é favorável às emendas 1, 2, 3, 4, 6, 9, 10, 11, 13 e 14. Prejudicadas as emendas 5, 7, 8 e 12. Em discussão. Eu vou aguardar, porque o parecer é longo mesmo. Então, alguém quer discutir a matéria? Deputado Luiz Paulo. Eu sou, senhor presidente, autor dessa proposta. Mas foi, confesso a Vossa Excelência, no ano de 2011. Né? E é apenas um programa de racionalização do sistema de transporte na região metropolitana. Então, o que eu propus, possivelmente em cima do plano diretor de transporte que foi feito à época pela Secretaria de Transporte, fazer um programa que propusesse essa racionalização. E como entra todos os modais, isso atiçou aos senhores deputados a fazerem muitas emendas. De qualquer jeito, eu não vou me manifestar contrário, porque ele ainda tem que ir a plenário, e no plenário, se tiver alguma contradição, mas a partir da gente não poder mais emendar, não está nascendo nenhum substitutivo, né? Vai ter que gerar um substitutivo, alguma deficiência a gente pode corrigir no substitutivo da CCJ. Porque a questão de 14 meses. Questão de ordem, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Luiz Paulo. Oi. Eu confesso que, de fato, aqui a quantidade de emendas me parecem deturpar completamente o projeto original de Vossa Excelência. Por que não a sugestão aqui de apresentar um voto aqui para baixar a indiligência para o Instituto Rio Metrópole, já que a gente já tem funcionando uma autoridade metropolitana? Com a nota técnica do Instituto Rio Metrópole,
talvez nos dê embasamento para um substitutivo, de modo a tentar, eventualmente, manter a integridade ou o projeto mais original possível, com base na nota técnica que será exarada pelo Instituto Rio Metrópole. É uma sugestão, e aí seria um encaminhamento pelo meu voto, sugerindo a baixa diligência para o Instituto Rio Metrópole, se Vossas Excelências concordarem. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Trata-se de um programa feito em 2011. Nós não tínhamos ainda criado, não tínhamos ainda aprovado o Rio Metrópole, nem tampouco o conceito metropolitano para infraestrutura em lei, infraestrutura geral. E essa proposta se baseou no PDT, no Plano Diretor de Transporte, feito à época. Eu acho que a sugestão do deputado Rodrigo Amorim é absolutamente pertinente. Isso é um programa de racionalidade do sistema de transporte que o órgão metropolitano opine em 30 dias e, depois dele opinar, trazemos novamente a pauta para a gente tentar ver se o parecer que eles vão mandar concilia. Perfeito. Muito bom. Boa proposta do Rodrigo Amorim. Acolhido, então, a proposta do deputado Rodrigo Amorim para baixa diligência da matéria para o Instituto Rio Metrópole. Aprovado. 16 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei 750 de 2011, autoria do deputado Vaguinho. O parecer é favorável às emendas 4 e 5. Prejudicadas as emendas 6 e 7, contrárias as emendas 1, 2 e 3. Em discussão. Para discutir, presidente. Em discussão, deputada Mônica. Na verdade, é mais uma questão de ordem, no sentido de defender o acolhimento da emenda 3, que vincula o serviço de atendimento ao órgão, no caso, a Secretaria de Estado de Educação. Então, é fundamental que a gente possa tentar em um acordo de rever a decisão, então acolher a emenda 3, secretaria... Exatamente. Deputado Rodrigo Amorim é o relator. Então, o deputado Rosenberg é o relator. Exato. Ele não está presente. Então, Mônica, eu retiro de pauta na mesma regra que nós aprovamos hoje. Se voltar na semana que vem, volta semana que vem para a pauta. O relator não se pronunciar a respeito. A gente vota a divergência. Perfeito. Ok? Votamos a sua divergência. Então, retorna na semana que vem. Já sabemos que tem um apontamento divergente de Vossa Excelência, que será considerado em votação na próxima semana. Presidente. Deputado Luiz Paulo. É uma sugestão, Vossa Excelência. Eu vou colocar aqui uma questão que está acontecendo comigo, mas a reflexão dos senhores deputados. A pauta da ordem do dia, ela sai na sexta-feira. O que que eu faço? Na própria sexta-feira, eu mando a pauta para a minha assessoria, com a exigência que me devolva as suas análises no sábado, até meio-dia. No sábado, depois do meio-dia e domingo, eu leio todos os projetos, o que é novo, dou minha opinião sobre a constitucionalidade, não. Examino todas as emendas que a minha assessoria faz, acato ou não, e produzo outras. É uma mão de obra, para na segunda-feira a gente dar entrada em tudo. Aí, na quarta-feira, tem a CCJ, aí chegam os pareceres de todos os deputados com 70 projetos. Se fosse só para exame de constitucionalidade, seria rápido. Mas, quando vem com uma pilha de emendas e um projeto de 2011, 2012, que já saiu da nossa memória, quase impossível, por mais que a gente se dedique, que a gente possa ler todos esses pareceres com atenção. É uma sobrecarga muito grande, que deve incidir, inclusive, sobre o senhor, né, presidente. Então, o que eu queria sugerir é que a pauta da CCJ pudesse ser numericamente mais factível. Porque
Em vez de ser 70, se fossem 30, seguramente daria para a gente fazer um exame mais profundo. A pauta muito grande faz que a gente se concentre mais nos nossos projetos e alguns que a gente verifica que tem contradição muito forte. Mas eu estou dizendo o meu problema, não quero dizer que se o problema dos outros é o mesmo, estou falando do meu, mas só para reflexão de Vossa Excelência. Nós já reduzimos, Luiz, primeiro agradecer a tua colocação, nós reduzimos o encaminhamento de 6 pareceres para cada parecerista. Mas essa pauta é antiga, ela está se arrastando porque o tempo diminuiu e remotamente a gente tem discutido com mais tempo os projetos. Mas está acatada, antes eram 10 para cada parecerista, hoje são 6. Então a gente já diminuiu o número, mas eu acolho e assim, o que eu quero propor é vamos tentar manter dentro do factível. A CCJ nunca trabalhou tanto, deputado Luiz. Vossa Excelência sabe, nós apresentamos os números do ano passado. A CCJ tem uma produção, mesmo quando ela de vez em quando desemboca em discutir bastante, nunca antes vista. A CCJ trabalha com qualificação, qualidade, debate democrático, amplitude de divergências e convergências, como nunca foi feito. Dito isso, não por mim como presidente, mas por todos os membros aqui. Então, esse encaminhamento, mesmo acolhendo o encaminhamento de Vossa Excelência, vamos trabalhar igual uns loucos, porque ainda assim será muito. Então, vamos em frente. Mas acolhido aqui. Vamos para o 17º da pauta. 17º. Emendas de plenário ao projeto de lei 1077/2011, autoria do deputado Tiago Pampolha. Para o ser favorável às emendas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 10. Contrárias, emendas 9 e 13. Prejudicadas, emendas 11 e 12. Em discussão, em votação, aprovado. 18 da pauta. Emendas de plenário, projeto de lei 1737 de 2012, deputado Marcelo Freixo. Parecer favorável às emendas 2 e 4, contrária à emenda 1, prejudicada à emenda 3. Em discussão. Eu tenho um voto separado, senhor presidente. Deputado Luiz Paulo, voto em separado. Eu sou favorável, com subemenda aglutinativa, às emendas 2 e 3, e contrário às emendas 1 e 4. A subemenda aglutinativa às emendas 2 e 3 teria a seguinte redação. Esta lei entra em vigor na data da sua aplicação, com efeitos financeiros a partir do término do regime de recuperação fiscal do Estado do Rio de Janeiro, regulado pela Lei Complementar Federal 159 de 2017, ou outra que vier a substituí-la. Porque esse era um projeto de 2012, não havia regime de recuperação fiscal. Assim, em tese eu teria que retirar de pauta, mas o deputado Luiz Paulo tem razão. Se houver consenso, neste caso, abrimos uma exceção, porque o deputado Luiz Paulo tem razão no parecer por conta do regime. Aí colocamos em votação. Não há acordo, porque o deputado parecerista não está presente. Mas aí eu coloco para o pleno para decidir. O deputado Luiz Paulo tem razão. Eu acolho e mudo o parecer. Eu concordo. Ok. Deputada Mônica, acolhido? Tem que ter unanimidade. Estou em dúvida, presidente. Se tiver dúvida, tem que tirar. Tira de pauta, senhor presidente. Eu retiro de pauta. Eu prefiro. Retirado de pauta, volta semana que vem. Obrigada, presidente. Obrigada, deputado Luiz Paulo. Não, eu só coloquei para ter... Onde é que eu estou? Esse foi o 18. 19,
retirar de pauta o item 18, emendas de 19, emendas de plenário a projeto de lei 1952/2013, autoria do deputado Átila Nunes. O parecer é contrário às emendas 1, 2 e 3. É, presidente, eu vou pedir vistas, porque a emenda 3 é nossa e eu tenho que ver melhor, mas ela melhora o projeto. Sim. Ela não foi acatada. Pedido de vista, então. Eu pedir vista para produzir talvez uma subemenda, para ver se a gente faz uma conciliação. Okay. Perfeito, estou de acordo. Deputado... Ok. Então, 20 da pauta. Retirado de pauta. Pedido de vista, deputado Carlos Mink, do 19. 20 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei 2730, de 2014. De autoria, deputado Luiz Paulo. O parecer é favorável às emendas 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 e 16. Prejudicadas emendas 14 e 17. Em discussão, em votação. Em discussão. Presidente, o projeto é de minha autoria, eu não vou fazer nenhum voto divergente. É um projeto de 14. Ele nasce, né, naquele momento que se explodiu diversos nichos de corrupção no país, e é um projeto que fala sobre a responsabilização administrativa e civil das pessoas jurídicas pelos atos contra a administração pública. Né? Então, eu acho importante isso continuar. Eu não... Parecerista foi Vossa Excelência ou foi o... Não, o Rosenberg, eu tenho uma recomendação. Deputado Luiz Paulo, eu quero pedir a Vossa Excelência. Eu vou pedir vistas por uma semana. Volto semana que vem. Eu quero opinar um pouco mais sobre o projeto, mas eu já digo aqui o prazo. Semana que vem ele volta à pauta. Ok. Porque temos que debater essa matéria. Perfeito. Tá? Por uma semana eu peço vistas. Não, eu acho que tem que debater, sim. É uma matéria importante. Ok. Então... 21. Não, 21. É. Ah, sim. Emendas de plenário do deputado Dica. Emendas de plenário, projeto de lei 2763/2014, do deputado Dica. Parecer é favorável à emenda. Em discussão. Em votação. Aprovado. Emendas de plenário ao projeto de lei 431/2015, deputado Nelson Gonçalves. O parecer é contrário à emenda. Senhor presidente. Voto divergente, presidente. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo, depois deputada Mônica. Eu estou sugerindo um voto favorável à emenda, com subemenda, porque o programa... Não é Investe Rio, o nome correto, é Rio Investe. E esse programa é realizado através da Codim e da AG Rio. Então, é só, simplesmente para corrigir a redação, né? Trocar o termo Rio Investe, Investe Rio por Rio Investe, é o nome certo. É só nomenclatura, senhor. Não tem deputada média, Mônica, né? Ok, acolho depois. Bom, só ressaltar que a minha favorabilidade em relação à emenda é no sentido de que ela propõe uma proteção ao meio ambiente, aos trabalhadores e à população. Então, meu voto vai no sentido de defender a emenda. O meu voto é praticamente... Aí eu não coloco... O do deputado Luiz Paulo dá para colocar em votação, mas a da Mônica não. Tudo bem. Porque o parecer original é contrário à emenda, e o parecerista não se encontra. Vamos para o próximo. Vamos para o próximo. Retirar de pauta naquela regra nossa. Semana que vem ele volta. Já com a regra valendo. Okay. 23. Queria pedir vista desse projeto. Vistas do 23, deputada Mônica. Obrigada, presidente. Só vou fazer a leitura. Emenda de plenário, PL 803/2015, autoria do deputado Marcelo Freixo, pedido de vista, deputada Mônica.
Deputada Mônica, eu vou pedir vistas conjuntas com Vossa Excelência, ok? Também quero fazer uma análise do projeto, a assessoria também vai analisar. 24. Emendas de plenário ao projeto de lei 2881-2020, autoria do deputado Márcio Canella. O parecer é favorável à emenda. Em discussão. Em votação. Aprovado. Faltam 5 minutos. Eu vou. É melhor encerrar aqui no Constitucionalidade, Legalidade e Juridicidade. E aí voltamos. Ou podemos seguir mais um pouquinho aqui, pelo menos. Segue mais um pouquinho. Ok. Relator, deputado Márcio Pacheco, 25 da pauta, projeto de lei 4255-2018, autoria, deputado Átila Nunes, o parecer pela constitucionalidade. Presidente, uma questão de ordem nesse projeto. Deputada Mônica. Solicitando anexação ao projeto de lei 748 de 2015, que estabelece a política estadual de proteção dos direitos da pessoa com transtorno do espectro autista. Era a questão de ordem que eu ia fazer, presidente, exatamente na linha da Mônica. É verdade, anexação. O projeto 748 ele já estabelece uma política de proteção. Vou retirar para analisar, mas acho que eu mesmo vou analisar, eu retiro e volto semana que vem. Só vou analisar e volto semana que vem com 748-2015. Retirado de pauta. 26. Projeto de lei 3645-2011, autoria do deputado Rodrigo Amorim, parecer pela juridicidade. A retirada de pauta foi para a ordem do dia de ontem. Ah, tá. 27. Relator, deputado Rodrigo Bacelar. Projeto de lei 239-2019, de autoria do deputado Chico Machado, parecer pela constitucionalidade. Em discussão. Em votação. Aprovado. Relator, deputado Carlos Mink, 28 da pauta. Projeto de lei 3858-2018, de autoria do deputado Marta Rocha, o parecer é pela constitucionalidade. Eu queria propor uma... Quem é o deputado Rodrigo Amorim? Não, Carlos Mink, eu queria fazer só uma proposta, deputado Rodrigo, o deputado Mink, que fosse inserido... A minha assessoria diz que está errado o parecer. Eu peço a retirada. A retirada de pauta, ok. Está errado. Retirada de pauta, deputado Mink. Ok. 28, retirada de pauta. 29. Projeto de lei 4552-2018, doutoria deputado Átila Nunes, o parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. 30. Projeto de lei 4557-2018, de autoria do deputado Átila Nunes, o parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Senhor presidente, apenas para comentar que este projeto e o anterior, para que nós pudéssemos discuti-los, teríamos que ter lido o Índex Médicos, só isso. Ah, é verdade. Como o deputado Átila Nunes é o nosso especialista nessa área. O livro dele é bom, livro de cabeceira. É. Vadimé. Então, aprovado pela constitucionalidade. Saudar aqui o deputado Max Lemos. Obrigado, amigo. Oi, Max. Bom dia. 31 da pauta. Bom dia. Projeto de lei 3228-2020, doutoria deputado Renan Ferreirinha, parecer pela juridicidade. Em discussão, em votação, aprovado. Projeto de lei 32 da pauta, relator deputado Chico Machado. Projeto de lei 514-2015, autor deputado André Ciliano, parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. 33. Vou retirar de pauta, volto semana que vem, porque eu tenho voto divergente. 33, retirar de pauta, porque o deputado relator não se encontra presente. 34, relator deputado Luiz Paulo. Projeto de lei 1466 de 2019, de autoria do deputado Márcio Canella, parecer pela legalidade.
pela legalidade, em discussão, em votação, aprovado. 35, projeto de lei 2734-2020, de autoria do deputado Marta Rocha, o parecer pela juridicidade. Eu queria, deputado Luiz Paulo, apenas sugerir aqui, há um PL 4495 de 2018 que declara patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro as manifestações das culturas populares brasileiras de matizes africanas e indígenas e das outras providências, onde o primeiro artigo especifica samba de roda. Eu queria perguntar a Vossa Excelência se não poderia analisar novamente se há uma anexação. Solicito a Vossa Excelência retirar de pauta do item 35. Ok. 35 é retirado de pauta, pedido do relator. 36, projeto de lei 3065-2020, autoria do deputado Renato Zaca, parecer pela juridicidade. Em discussão, em votação, aprovado. 37, projeto de lei 3072-2020, autoria do deputado Renato Zaca, parecer pela juridicidade. Em discussão, em votação, aprovado. Deputado Rodrigo Amorim, relator, mais dois aqui, pelo menos. Projeto de lei 1196-2015, de autoria do deputado Ana Paula Rechuan. O parecer é pela prejudicabilidade pela lei 8266, de 26 de dezembro de 18. Está certo. Em discussão, o deputado Rodrigo Amorim ainda se encontra logado. Então, em discussão, em votação, aprovado. 39. Projeto de lei 2771 de 2017, de autoria da deputada Marta Rocha, parecer pela constitucionalidade. Presidente, uma questão de ordem nesse projeto. Deputada Mônica. A minha sugestão é a anexação ao projeto 175 de 2011, que já dispõe sobre a realização de eventos de artes marciais no Estado do Rio de Janeiro. 175 de 2011. Deputado Rodrigo Amorim, se encontra presente ou porque ele está presente. Então, coloque em votação. Que aí há dois votos, pela constitucionalidade e pela anexação. Deputada Mônica, posso sugerir... A lei é similar, é praticamente deputado Márcio a Pacheco. Mesma lei. Deputado Valdec. Talvez a gente pudesse sugerir que a deputada Mônica Francisco pedisse vista. Pede vistas, Mônica, e depois traz com um voto separado. Ok, então retirar de pauta pedido de vistas, deputada Mônica Francisco. Do 39. Encerrar no 40, então. Projeto de lei 3323 de 2020, autoria do deputado Márcio Pacheco. Olha, encerrou no meu. Parecer pela juridicidade. Não foi em causa própria. Não foi em causa própria, não havia visto. Marmelada. Presidente, é marmelada e eu vou pedir anexação ao projeto 4437 de 2018. Presidente. O 41 e o 42 também são do Márcio Pacheco. O 41, 42? Presidente, não disfarça, não. Pede vistas para anexação, deputada Mônica. Eu vou pedir. Tá, se quiser pedir sem vista problema. Conjunta, eu aceito, presidente. Pedir de vista, deputada Mônica. Encerramos aqui no 40, voltamos na semana que vem. Obrigada, presidente. Eu só aproveitando aqui, eu queria fazer um registro. Deputado Valdeque. Vamos terminar, faltam dois itens para terminar essa sessão. Faltam só dois itens. Quem vai terminar de sessão? Dá para fazer os dois. Dá para pensar. Então, para o 41 também, projeto de lei 3332. 40, então, pedido de vista, deputada Mônica. 41, projeto de lei 3332-2020, deputado Márcio Pacheco, aparecer pela juridicidade. Há um PL igual que a deputada Marta Rocha apresentou, mas ela retirou em definitivo. Então, por isso eu defendo pela juridicidade, caso não haja... É um PL de data comemorativa. Vamos parecer pela juridicidade. Em discussão, em votação, aprovado. E, por fim, 42, projeto de lei 3788-2021, teria deputado Márcio Pacheco, parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado.
Antes, porém, eu ia terminar no 40, porque nós estávamos falando sobre pessoa com deficiência. Eu queria fazer um registro na CCJ, vou fazer hoje também. Faleceu de Covid uma das maiores lutadoras do tema da pessoa com deficiência do Estado do Rio de Janeiro. Ana Cláudia foi subsecretária, uma cadeirante, militante. Ela não tinha, salvo engano, um pouco mais de 40 anos. Já era mãe e avó, uma jovem guerreira, cadeirante, militante da causa da pessoa com deficiência, teve vários cargos importantes, mas, sobretudo, era uma mulher, uma guerreira que a gente pôde conhecer desde o IBDD, da Andef, foi subsecretária do município da pessoa com deficiência, do município do Rio de Janeiro. Ela foi, exerceu cargos importantes. Eu queria fazer um registro aqui da Ana Cláudia, mais uma vítima de Covid, mas especialmente por ser também uma pessoa que lutou muito para vencer barreiras com sua deficiência e deixa aí um legado, deixa filho e neto, e eu queria fazer esse registro na CCJ pelas vítimas do Covid. Nossa solidariedade, não ao negacionismo, não ao invencionismo, né? Porque não é uma gripezinha, não podemos brincar com isso. É. Ana Cláudia e tantos outros, nossa solidariedade. Solidariedade ativa. Um abraço a todos. Um abraço. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Até mais tarde, gente. Link, um fala comigo, por favor. Está encerrada a CCJ. Tá bom? Vou te ligar. Me atende, presidente.